Informativo São Tomé Notícias. Oferecimento: Pousada Arco-Íris. Tradição, charme e qualidade. A melhor pousada da cidade. Noel Supermercados, sempre pensando em você. Pousada Reino dos Magos. Viva todo o encanto e a magia de São Tomé das Letras. Churrascaria Clube Pesqueiro Fazenda Boa Vista. Aliens Palace Hotel. Aqui você é o nosso convidado especial. Editora Magia das Letras, valorizando cultura e talento. O Alquimista Restaurante, sua casa em São Tomé das Letras. Cheia iluminando o céu, foi acesa neste sábado, dia 22 de junho, a tradicional fogueira de São João, da Sociedade Brasileira de Obiose. O ritual teve início às 8 horas da noite e reuniu membros e convidados na sede de São Tomé das Letras. Salve São Pedro! Salve São Paulo! Salve São João! Com a fogueira acesa, os convidados puderam saborear as delícias típicas do tradicional São João. Quentão, chocolate quente, paçoca e pipoca estavam entre as delícias. A representante regional da Sociedade Brasileira de Obiose falou sobre essa tradição. Estou aqui na Sociedade Brasileira de Obiose, onde foi acendida a tradicional fogueira de São João. Aqui ao meu lado, a Ana Aurélia, que vai conversar com a gente sobre essa tradicional aqui na cidade. Tudo bem, Ana? Tudo bem, Karen, obrigada. A fogueira da Obiose já é tradicional em São Tomé das Letras, né? Conta pra gente a história dessa fogueira. Então, essa fogueira nós acendemos há muitos, desde o ano de 1939, acesa a fogueira de São João. E aqui em São Tomé, desde que nós estamos aqui em São Tomé, que foi por volta de 1950, por aí. E tradicionalmente nós fazemos essa festa no São João ou próximo de São João, para comemorar essa tradição tão brasileira, tão nossa e tão significativa. Nós distribuímos chocolate, um quentãozinho sem álcool e assim confraternizamos e ficamos junto ao fogo, que é tão gostoso, tão transformador e tão bonito, não é? É isso aí, parabéns pela iniciativa e obrigado pelo convite. Obrigado a todos que participam e obrigado a vocês por terem vindo. Muito obrigada. Sou Karen Parada para o São Tomé Notícias. Muitos ficaram em volta da fogueira e puderam se aquecer. O momento foi de contemplação e confraternização. O céu estrelado e a lua cheia completaram o espetáculo. A TV que São Tomé e o Brasil todo vê.